Quem aí tem coragem de mandar essa para aquela pessoa? E joga o vinho todo no seu corpo. Me chama pra eu ir tirando aos poucos. O som ligado baixo lá no fundo faz você dançar. Me joga contra a porta do banheiro, pega e bagunça o meu cabelo e fala sussurrando em meu ouvido que vai fazer amor comigo.